Se o Brasil ganhar todos os jogos, você é campeão. Ei, João, quantos anos você tá fazendo? 45. É verdade. Em cada perna. É verdade. 69. É verdade, é em cada perna. Quantos anos ele tá fazendo, Paulinho? 53. Fala aí, João. Chegou perto, cara. Ah, fala a verdade. Tá bom, vou deixar pro 51, pronto. Boa ideia. Sérgio, quantos anos ele tá fazendo hoje? 51. Quantos anos ele tá fazendo hoje? Ele hoje? Ele tá fazendo 55. Ele tá aumentando. Oi, João. Vai ter meu amigo. Ô, Beth, quantos anos o João tá fazendo? Anos? É. Anos. Ih, ela já... Anos é um só. Anos aí tem que ser no singular, pô. Prega, não sei agora. Aí depois dá com os cabos, o Jota tá arrombado. Olha só, essa aqui eu gravei. Aí, tira pra você já ter. Eu sempre levei sorte no meu aniversário. Pede perfil, pô. Perfil não. Perfil esquerdo, seu não é bom, né? O direito, né? Perfil não. Canudo aparece o canudo. Deixa eu ver as entradinhas aqui, ó. Aí aparece o canudo, pô. E o churrasqueiro, cadê o... Churrasqueiro Edgar. Cadê o Edgar? Edgar foi buscar cachaça. Do Brasil. Calma, três, calma, deixa eu botar o nome pessoal. Os dois que vão embora pro Brasil. Faz um tchauzinho pra gente. Ô, Marcos. No Brasil tá menos que. O Paty que vai morar aqui direto, não vai mais. Não é não? Ele gravando, colocou no YouTube. Ah, não, pelo amor de Deus. Colocar no Orkut. Site sempre sorrindo, vida boa, olha a barriga dele lá, vida boa. O cara vai vir filmar de lá, pô. O cara vai pegar ele de lado, cara. O cara tem nariz grande, você pode pegar de lado. Não aparece tanto, né? Europeu, mano. Nariz grande é europeu, né?